Nada fácil. Isso me remete a quando a gente vai no circo e a gente vê aquela pessoa assim com um monte de pratos tentando equilibrar ao mesmo tempo. É uma grande arte. Só que isso só acontece com amadurecimento. A gente tem que ter a busca da alta performance, mas também tem que ter a humildade de reconhecer que existem algumas coisas que só o tempo vai te dar. Então, equilibrar todas as áreas da vida é viver, errar, aprender. Fazer de novo, deixar o prato cair, começar. E é, lembra disso. Não tem como você fazer que esse equilíbrio seja constante. Porque existem coisas que dependem só de você. Mas a gente não vive numa ilha e nem sozinho. Existem coisas que são os outros que vão participar para que você possa estar equilibrado. Então você tem a família, você tem a empresa, você tem o país, você tem as questões de saúde. Cada fase da vida você tem um nível de maturidade. E dependendo da fase que você estiver, você vai ter que ter mais foco e atenção em algum lugar. Por exemplo, você acabou de casar. Poxa, esta área é muito importante. Então foque naquilo, no seu casamento, no seu relacionamento. Você acabou de conseguir um novo emprego, se formou, você está hoje participando de um processo de seleção. Você já está casado, você tem sua vida, você já está formado, mas naquele momento a área profissional é outro foco. Então a gente tem que saber que nesse tripé, né, do emocional, do físico e do espiritual, a gente tem que estar sempre forte, pelo menos em dois, para não cair. Agora falar que vai estar sempre tudo muito, muito bom e maravilhoso, não, isso não existe. O equilíbrio está dentro de você, saber lidar com as dificuldades, porque elas vão existir.